Querido Deus, agradecemos-te pela oportunidade que nos concede de estarmos em tua santa casa nesta linda manhã de sábado. Por favor, Senhor, queremos aqui que o Senhor esteja presente em nosso meio, atuando em nossas mentes, em nossos corações, em nome de Jesus. Amém, Pai. Deixai vir a mim os pequeninos. Vinde a Jesus, vinde a Jesus. Deixai vir a mim os pequeninos. Os pequenos é o reino dos céus. Vinde a Jesus, vinde a Jesus. Bom dia, crianças. Ih, tá muito fraquinho. Bom dia. Feliz sábado. Bom dia, igreja. Feliz sábado. Bom, hoje a nossa história de hoje vai falar sobre a misteriosa mancha no céu. Ela começa assim. A Bíblia diz que muito antes de nós nascermos, lá no céu, já existiam os anjos. Eram muitos. Cada um fazia o seu trabalho especial. Mas um dia começou a acontecer algo muito estranho com um deles. Ele começou a se achar mais importante, mais bonito, mais inteligente que todos os outros. Até mesmo que o próprio Deus. E Deus, de uma forma que não dá para explicar, surgiu no coração de Lúcifer, o anjo querubim da guarda, a terrível mancha do pecado. Deus tentou ajudar a Lúcifer e retirar essa mancha terrível do seu coração, mas ele não deixou. Ele saiu enganando outros anjos, e um terço deles acreditaram nas mentiras daquele anjo mau. Deus precisou mandá-los para longe do céu, porque o coração deles também estava cheio de pecado, e foi muito triste quando isso aconteceu. Bom, esse anjo mau também tenta fazer a gente desobedecer a Deus. Ele quer que falemos mentiras. Ele gosta quando nós batemos nos coleguinhas, quando empurramos e pegamos o que não é, o que não nos pertence, falamos palavras feias. Enfim, ele quer ver nossos corações cheios de pecado. Eu não vou querer um coração assim. Alguém quer um coração assim? Cheio de pecado? Não? Ninguém quer. Então, por isso que a gente tem que ser bonzinho, obedecer a Deus. A gente não quer ficar brigando com os amiguinhos, né? Vamos orar? Papai do céu, obrigada porque o Senhor tem cuidado do nosso coração. Proteja-nos dos nossos pecados. E que o Senhor continue nos cuidando e abençoando. Amém.
podem sentar com os papais. Teu perdão, pois me perdoa, perdoa, Senhor, te peço com devoção. Deste tua vida morrendo na cruz, eu quero ser teu, meu Jesus. Quantas vezes eu te deixei, não querendo te encontrar. Quantas vezes eu te magoei, sem pensar. Quantas vezes me deixei a mão, mas eu não quis aceitar. Quantas vezes em meu viver te fiz chorar. Pois me perdoa, perdoa, Senhor, te peço com devoção. Deste tua vida morrendo na cruz, eu quero ser teu, meu Jesus. Pois me perdoa, perdoa, Senhor, eu quero. Deste tua vida morrendo na cruz, eu quero ser teu, meu Jesus. Amém? Maranata? Amém. Quem está com frio aí? Está um pouco frio, né? Está um pouco frio. Está meio quente, irmão? Ah, o irmão está com calor, mas não, alguns estão com frio, estão meio encolhidinhos, a gente olha daqui, parece que estão meio encolhidos. Mas eu queria aqui, na frente, dar as boas-vindas a cada irmão e a cada amigo que está aqui conosco. Que o Espírito Santo, com o sol da justiça, aqueça teu coração. Esse é o nosso desejo nessa manhã. E que Deus possa renovar em nós, né, aquilo que Ele deseja, e dar um espírito novo, e que nós possamos sair daqui bem felizes da presença dEle. Nessa manhã aqui, já fomos aquecidos com esses dois hinos aí que acabamos de cantar, mas a gente vai se colocar de pé e se aquecer cantando aqui o hino 220. Que prazer servir a Cristo. Que maravilhoso a gente poder servir Jesus. Então, ao som do CD, vamos nos colocar de pé e vamos com muito entusiasmo cantar esse hino. Prazer servir a Cristo.
Cristo nessa linda terra. Enche a vida de louvores, de alegria divina. Há prazer na vida por Jesus e afasta o coração do mal. Cada instante é prazer, sob a mão do seu poder, no viver com Cristo há prazer real. É prazer servir a Cristo, sobrepuja toda dor, pois maiores sofrimentos suportou Salvador. Há prazer na vida por Jesus e afasta o coração do mal. Cada instante é prazer, sob a mão do seu poder, no viver com Cristo há prazer real. É prazer servir a Cristo, alegria perenal, pois expulsa as trevas da alma com a luz celestial. Há prazer na vida por Jesus e afasta o coração do mal. Cada instante é prazer, sob a mão do seu poder, no viver com Cristo há prazer real. Amém. Esta semana eu fiz uma viagem e para mim e minha família foi uma das viagens mais tristes que eu fiz na minha vida. É difícil comentar referente ao câncer que meu pai está passando. A despedida foi muito difícil. No retorno, eu vou colocar nas mãos de Deus agora o meu pedido de oração. E eu quero que você, eu tenho certeza, que você deve ter também no seu coração alguns sofrimentos que, através do mal, do pecado, você passa aqui nessa terra. Eu vou orar, eu vou pedir a presença de Deus. Coloque também os entes queridos de vocês, a vida de vocês também, nas mãos de Deus. Vamos nos colocar de joelhos para falarmos com Deus. Querido Pai, Pai de amor, muito obrigado, Senhor, porque um dia o Senhor veio no Calvário, sofreu a angústia, a dor, o desprezo por nós seres humanos. Pensou em mim, pensou nos meus irmãos aqui, pensou em cada ser humano. Senhor Deus, somos gratos, porque o seu amor é incondicional, porque o seu amor não tem fim. Querido Deus, somos humanos, mas temos amigos, irmãos, pessoas, parentes, pessoas chegadas de cada um de nós que sofrem neste momento com doenças, coisas que ao nosso olho é impossível de ser curadas. Mas sabemos, Deus, que o seu amor, o seu poder, o seu domínio pelo universo faz com que cada ser humano seja dependente do seu amor, da sua paz e também da saúde infinita, Senhor. Muito obrigado, Deus, pela sua presença na nossa vida. Temos problemas de saúde, mas precisamos, a realidade é uma só, que o Senhor cura a nossa saúde espiritual. Porque temos a certeza que essa saúde de corpo
aqui vai passar, mas é espiritual. Temos a certeza que viveremos contigo nas mansões celestiais. Muito obrigado a Deus pela certeza que o Senhor nos dá, que tudo isso aqui passa, mas a nossa vida será eterna contigo. Nos dê o conforto, nos dê a paz, abençoe o nosso irmão que trará a mensagem vinda dos céus agora, que temos a certeza que será de inspiração para os nossos corações. Abençoe a cada visita aqui também especial. Temos as nossas fraquezas, mas sabemos que o Senhor está ao lado de cada um de nós. Muito obrigado por tudo a Deus. Seja com cada um aqui presente, é o que pedimos por Jesus. Amém. Mais uma vez, bom dia a todos, um ótimo sábado na companhia do nosso Deus, amém? Eu gostaria aqui de convidar os irmãos, assim como você está, vamos curvar nossas frontes, fechar nossos olhos e falar com Deus mais uma vez. Querido Deus, obrigado Pai, somos teus filhos, estamos aqui Senhor nesta manhã reunidos para juntos louvar, exaltar e glorificar o teu santo nome. Por favor, Senhor, traga até nós a tua palavra, nos iluminando e nos dando a compreensão necessária para, ao sairmos daqui, sair felizes, contentes por estarmos na tua presença. Por favor, permaneça conosco, ó Deus. Oramos em nome de Jesus. Amém. Quero trazer aqui um abraço. Quantos aqui conhecem a Igreja do Parolim? Quantos? Ah, tá ali. Já foi cantar, lembro de você, irmão. Está aqui, irmãos. Quero deixar aqui um convite para vocês. São poucos aqui que conhecem a igreja. Para a honra e glória de Deus, nós estamos já no templo novo. Já agora em junho nós tivemos aniversário do primeiro ano da igreja, ali do Parolim. Agora no mês de junho também nós tivemos uma linda festa de passagem de grupo para a igreja. Então, hoje nós somos uma igreja organizada, como aqui no Sítio Cercado. Que Deus nos abençoe. Amém? Oi. Professor José Farini Mansur Guérios, 399. No que vai ali pela Brigadeiro Franco, você indo daqui para Barcelos, passou a Venceslau Brás, tem um primeiro sinal lá na frente, onde tem o Mercado Góes, uma rua antes à direita, na mesma quadra ali, é bem fácil de chegar, tá? Então fica aí o convite para os irmãos. Queridos, nesta manhã eu quero aqui agradecer ao irmão Jair pelo convite, algum tempo atrás, e eu gostaria de falar de um assunto, de um tema, onde certamente nós carecemos muito e almejamos, mas
por outro lado, nós carecemos muito. Certamente nós vivenciamos no nosso dia a dia, mas é uma labuta constante. Os irmãos podem estar acompanhando, por exemplo, na mídia, ultimamente o quanto nós temos presenciado essas manifestações populares, né? Em todos os lugares, no Brasil praticamente, e fora do Brasil também. Nós temos acompanhado na mídia o número de pessoas que têm ido às ruas manifestando os seus interesses, né? Manifestando os seus interesses. Mas tudo isso, queridos, demonstra, ou é uma demonstração de que nós não estamos felizes, não estamos contentes, e almejamos realmente uma vida onde nós possamos ter esses detalhes na nossa vida, no dia a dia. São coisas básicas que nós, como seres humanos, como pessoas, precisamos. A felicidade, a paz, e nós não temos encontrado isso no dia a dia. E o que nós precisamos fazer para vivermos a paz? Você tem vivido a paz no seu dia a dia? Como tem estado a sua família? Como você tem se encontrado no seu trabalho, por onde quer que você passe, na escola, na faculdade, enfim? Você tem presenciado no dia a dia a paz que tanto tem almejado? Sabe, queridos, eu gostaria de convidar vocês, os irmãos, os amigos, a abrirem as suas Bíblias no livro de João, uma promessa bastante conhecida da igreja, dos irmãos, uma promessa onde Jesus deixa aqui para nós, livro de São João, capítulo 14, verso 27, texto muito conhecido. Eu quero ler com os irmãos nesta manhã, para fazermos aqui uma reflexão. João, capítulo 14, verso 27. Eu vou ler aqui na tradução, na linguagem de hoje, diz assim, ó: deixo com vocês a paz, é a minha paz que eu lhes dou, não lhes dou a paz como o mundo a dá. Não fiquem aflitos, não tenham medo, nem tenham medo. Não fiquem aflitos e nem tenham medo. Jesus está nos prometendo, queridos, nesta manhã, que nós podemos viver a paz. A despeito do mundo, da situação em que o mundo se encontra, nós podemos viver a paz. E essa paz que Jesus nos promete, ou está nos prometendo, nesta manhã, Ele mesmo deixa muito claro, não é a mesma paz que o mundo oferece, ou que o mundo está lutando para alcançar. Jesus está nos prometendo esta manhã a sua paz. A sua paz. Foi feito um estudo, alguns anos atrás, nos Estados Unidos, e a revista Times publicou esse concurso, esta pesquisa, esse estudo. Sugestões, buscando sugestões sobre a paz mundial. O que é paz? E daí foram mais de 200 mil pessoas envolvidas nesse estudo, e foram mais de 200 mil sugestões do que é a paz. A que vencesse, a sugestão que fosse, né, que alcançasse ali a nota máxima, enfim, receberia um prêmio de $100 mil. Queridos, e talvez, eu não sei se para surpresa de muitos que estavam dirigindo aquele estudo, a sugestão que venceu aquele concurso foram duas palavras, mas que realmente tocaram profundamente nas pessoas que estavam julgando aquelas sugestões. E fica aqui para nós,
uma resposta muito clara, muito profunda, muito precisa, e que precisa realmente de uma dedicação muito profunda, muito forte, muito da nossa parte. A sugestão vencedora daquele concurso, e que realmente serve para nós, se tão somente nós colocarmos em prática, era a seguinte: a respeito da paz mundial, o que poderia ser a paz? O que é a paz para você? E a pessoa que venceu aquele concurso colocou assim: experimente Jesus. Experimente Jesus. O segredo para que nós possamos realmente viver a paz, experimentando ou experimentar a Jesus. Eu gosto de pensar na paz não como um sentimento, como algo a ser alcançado, mas eu gosto de pensar na paz como alguém. Se nós formos realmente estudar a Bíblia em detalhes, nós vamos perceber que a paz para nós, ou para que possamos realmente viver a paz, Jesus. Poderíamos pensar na paz como sendo Jesus. Se você abrir sua Bíblia, ali no livro de Romanos, capítulo 5, verso 1, você vai ver ali: justificados mediante a fé, temos paz com Deus por Jesus Cristo. Justificado, pois, mediante a fé, temos paz com Deus mediante Jesus. Jesus. Veja que como nós podemos hoje, como falei, nós temos presenciado muito essas manifestações, e não é só realmente na questão das manifestações às ruas, ao público. Nós temos presenciado através da mídia, na nossa convivência no dia a dia, quantas pessoas têm labutado, têm realmente presenciado experiências chocantes, experiências tristes, dolorosas, que realmente têm levado muitas pessoas a duvidarem ou, de certa forma, desistirem de seus projetos, enfim, desistirem talvez até da própria vida. Tem muitas pessoas, muito jovens, se matando por aí, porque parece que a vida perdeu sentido para elas. Sabe, queridos, quando nós chegamos a esse ponto de, como Paulo, lá no livro de Gálatas 2, verso 20, dizer: vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. É necessário que realmente algo aconteça na nossa vida. No nosso dia a dia, nós precisamos realmente experimentar Jesus. Esses homens, como Paulo, não foi assim de uma hora para outra, num piscar de olhos. Ele veio ao pensamento e ele de repente falou. Eles tiveram uma experiência de vida com Deus. Eles passaram tempo ao lado de Deus. Quantas vezes nós temos buscado a Deus no nosso dia a dia? Ou como nós temos buscado a Deus no nosso dia a dia? Sabe, queridos, o segredo realmente é experimentar a Jesus. Nós cumprimentávamos ali atrás na classe da escola sabatina. Precisamos passar tempo com Deus. Precisamos ter em mente que para que aconteça na nossa vida um reavivamento, uma mudança, uma transformação, nós precisamos de três elementos essenciais, básicos, indispensáveis à nossa vida: a oração, o estudo da palavra e o testemunho. Como nós temos vivido o nosso dia a dia? Como é que nós temos procurado mostrar Jesus às pessoas à nossa volta? Lá no nosso trabalho, lá na escola, na faculdade, enfim, dentro da nossa própria casa. Como nós temos procurado mostrar Jesus? Será que nós temos realmente vivido essas três condições básicas para a nossa vida? Para que possamos realmente alcançar a paz, para que possamos alcançar a transformação necessária, a mudança necessária. E assim
mostrarmos a diferença do que é realmente estar com Cristo. Lá em Gálatas capítulo 4, verso 7, Paulo ainda falando a respeito da paz, ele diz assim, ó, e a paz que excede todo entendimento guardará os vossos corações e as vossas mentes em Cristo Jesus. Ele sempre referindo a paz a Cristo Jesus. Sabe que promessas lindas, promessas maravilhosas nós encontramos aqui na palavra de Deus. E muitas vezes nós deixamos de receber as bênçãos de Deus por não buscá-lo, por não estar na sua presença, por não estar em comunhão com Deus. Muitas vezes nós almejamos, nós gostaríamos que acontecesse na nossa vida, nós até traçamos planos, mas muitas vezes não fazemos por onde. Não fazemos ou não buscamos as realizações dos nossos planos. Sabe que nós tivemos ali alguns sábados atrás o sermão do pastor Mauro, é o nosso pastor jovem ali do distrito, e eu achei interessante na primeira vez que ele pregou ali, algo, uma frase ou uma citação dentro do sermão dele que ficou cravada na minha mente. Ele pregou baseado no livro de Filipenses, capítulo 2. Eu gostaria que você abrisse lá suas Bíblias, no Filipenses capítulo 2, no verso 5 do capítulo 2. Esse foi o texto chave, o texto central do sermão do pastor Mauro. E ele disse o seguinte, aqui diz o seguinte: tenham entre vocês o mesmo modo de pensar que Cristo Jesus tinha. 2, verso 5 de Filipenses. Tenham em vocês o mesmo modo de pensar de que tinha Cristo Jesus. Qual o segredo para que nós possamos alcançar a paz? Já falamos aqui, experimentar Jesus. E quanto mais tempo nós passamos com Jesus, sabe, esse modo de pensar que Jesus tinha, nós passamos também a ter. As mesmas atitudes que Jesus tinha, esse é o segredo. Tenham em vocês as mesmas atitudes que Jesus tinha. Sabe que não é simples assim, né, irmãos? Não é tão fácil. Às vezes nós falamos aqui da frente, ou às vezes nós tentamos mostrar aos irmãos, aos amigos, talvez num intuito de motivação, de busca. Mas realmente, queridos, não é tão fácil assim. Se nós formos estudarmos a palavra de Deus, nós vamos ver que os irmãos que tiveram experiências com Deus, eles tiveram muitos desafios, enfrentaram muitos desafios, muitos conflitos. A luta realmente é árdua, queridos. Mas se nós almejamos viver a paz, se nós queremos realmente fazer a diferença por onde quer que andarmos, nós precisamos persistir. Nós temos que ser perseverantes. Nós temos realmente que buscar firmes, fortes, constantemente, sabe, os objetivos que queremos na nossa vida. Estava no ano de 95, ali no colégio, eu tive o privilégio de estudar no IAN 4 anos, de 94 a 97, e recém-chegado à igreja, em 93, se não me engano foi em 93 que eu desci as águas, isso no mês de junho de 93, quando foi no mês de dezembro, eu fui para o colégio. Então, muito novinho na fé, fui para o colégio. E quando eu cheguei ali, tive o privilégio de conhecer muitos jovens, muitos amigos, professores, pastores, enfim, o seminário, lá tem o seminário de teologia, então muitos teologandos ali. É muito gostoso, sabe, queridos, os jovens aqui que têm o privilégio e que têm a oportunidade de estar num colégio dos nossos. Realmente é muito gostoso, é um privilégio, é muito bom. E ali eu estava no ano de 95, eu tive um incidente lá dentro do colégio. Eu trabalhava, nessa época eu trabalhava na cozinha, porque lá tem
os meninos que trabalham na cozinha para fazer serviço pesado, né? É, que leva muita coisa, muita gente. Então, as panelas, as coisas, é tudo em quantidade. E ali eu estava descarregando com meus colegas um caminhão de melancia nesse dia. E daí, de repente, eu me descuidei naquela questão ali, às vezes um lapso de memória ali, desatenção, e eu acabei caindo do caminhão, eu estava em cima jogando a melancia para o pessoal pegarem, né? E daí eu acabei escorregando do caminhão, caí, era um piso de concreto, e daí eu sei que lesionou um vaso no joelho e acabei indo para o hospital, enfim. Mas foram uns 5, 6 meses entre idas e vindas a alguns hospitais ali da região. E eu sei que nesse período, queridos, eu confesso que realmente aquele calor que eu tinha quando eu cheguei ao colégio, aquele ânimo, aquela vontade de chegar, porque meu sonho era sair do colégio como pastor quando eu cheguei lá, né? Mas isso foi apagando um pouco da minha mente pelo fato dessas labutas. Eu senti, de certa forma, uma dificuldade muito grande para assimilar todas aquelas experiências que estava acontecendo comigo naquela época. Era muito novo na fé, tinha pouca experiência, então aquilo foi tornando um pouco difícil. E eu confesso que aquela questão, aquele sonho de sair do colégio como pastor foi apagando da minha mente. E o fato é que as coisas foram tornando difíceis demais, ao ponto de terminar o curso de enfermagem e sair e ir para casa, sair do colégio. Enfim, nós ouvíamos muitos comentários ali, né? Dos ex-internos ali, que às vezes todo ano tinha festa o pessoal que já tinham passado por aí e saíam e tinham ido embora. E a gente ouvia muitas experiências ali das pessoas dizendo que quando nós estávamos no colégio, a vontade de ir embora era muito grande, mas quando você saía do colégio, a vontade de voltar, a saudade era muito forte. E realmente, isso aconteceu na minha vida. O fato é que, resumindo, queridos, a história, dentro dessas experiências que eu tive no colégio, com relação a essa experiência do incidente que teve no colégio, talvez faltou um pouco mais de confiança, de vontade, de fé, de relacionamento com Deus, para que eu pudesse realizar os meus sonhos naquela época. Sabe, são episódios na nossa vida, são fatos que acontecem na nossa vida, que se nós realmente não estivermos alicerçados em Deus, se nós não estivermos realmente num relacionamento muito forte, ou numa experiência de vida com Deus, nós deixamos de receber muitas bênçãos. Quantas vezes no nosso dia a dia nós temos passado por dificuldades? Eu gosto de uma citação que o pastor Tiago, é o nosso pastor jovem anterior que tinha ali no distrito, em uma das suas pregações ali no Parolim, falando mais ou menos desse tema, ele disse: paz não significa ausência de conflitos. Eu gostaria que os irmãos registrassem isso na sua mente. Se de tudo que você não está ouvindo nesta manhã, se você não conseguiu pegar muita coisa, leve essa citação com você. A paz não significa ausência de conflitos ou problemas, mas a certeza da presença de Jesus na nossa vida. Sabe, problemas todos nós enfrentamos, e são diversos os problemas, e de diversos tipos de problemas, mas nós precisamos, queridos, acima de tudo, confiar em Jesus. E essa confiança, ela não vem por um mero acaso. Nós precisamos ter uma vida de relacionamento com Jesus, dia a dia, experimentando a Jesus. Nós vamos alcançar nossos objetivos, nós vamos ser vencedores, nós vamos ser diferentes. Por onde quer que passarmos, as pessoas vão ver em nós realmente, sabe, essa diferença, pelo fato de experimentarmos Jesus. Eu gostaria que a igreja saísse daqui nesta manhã pensando realmente nessa experiência de vida que nós precisamos e devemos ter
no contato diário com Deus. Sabe que muitas vezes nós tendenciamos a categorizar as pessoas. O ser humano é muito prático nessas questões. E muitas vezes nós olhamos para as pessoas e, observando suas atitudes, seu modo de viver, a sua conversa, a sua fala, nós já imaginamos quem sejam essas pessoas, ou quem são essas pessoas. E quando se fala em relação à paz, nós, ou muitas pessoas, realmente, logo vê nas pessoas se realmente elas vivem a paz. Mahatma Gandhi, por exemplo, nós temos, ou muitas pessoas têm, como o homem da paz. E sabe que quando as pessoas falam isso, de certa forma tem um certo sentido? Porque se nós formos estudar a história dos indianos, a Índia não seria a mesma se não fosse por intermédio, ou se não fosse Mahatma Gandhi. Porque ele tem realmente uma autonomia muito grande quando as pessoas falam isso. Mas nós, queridos, como adventistas do sétimo dia, como candidatos ao reino dos céus, como cidadãos comissionados a representar a Jesus, a levar a palavra da salvação às pessoas, nós temos que ter em mente que Cristo é o nosso, é a nossa paz. Cristo para nós representa o homem da paz. Tenham você em sua mente, tenham em você, em seu coração, esse desejo, essa vontade de servir a Jesus, de fazer a diferença por onde quer que você passar. Sabe, é tão gostoso quando nós ouvimos das pessoas ou dos nossos amigos, dos nossos colegas: puxa, como você é diferente. Quando muitos estão agitados, reclamando, se queixando, você vive uma serenidade. Sabe, queridos, não gostaria você de levar essa impressão, essas atitudes, ou as pessoas a pensarem dessa forma? Que nós possamos a cada dia, nosso viver, a todo instante, buscar esse relacionamento, ou esse experimentar a Jesus na nossa vida. Amém? Meu desejo é que nós possamos, acima de tudo, buscar realmente viver a paz. Viver dia a dia Jesus Cristo nas nossas vidas. Amém? Que Deus nos abençoe para tanto e tenhamos aí um ótimo sábado. Aliás, um ótimo restante sábado na presença do nosso Deus. Certamente hoje vai esquentar um pouquinho mais, parece que vai esquentar agora à tarde. Que esse calor realmente possa arder os nossos corações, o calor do Espírito Santo. Amém? Seu amor, me reclino e descanso. Ainda que noite confiante eu estou, sob seu asas vou sempre abrigado. Fui
redimido e seu filho já sou. Descansarei, descansarei sob suas asas benditas, sob seu amor a paz sentirei, paz e alegria infinita. E se esse mundo não presta socorro, sob suas asas a paz hei de achar. Descansarei, descansarei sob suas asas benditas, sob seu amor a paz sentirei, paz e alegria infinitas, paz e alegria infinitas. Amém? Que Deus seja louvado. Vamos à oração, irmãos, hein? É tão bom, Senhor, quando nós nos encontramos em Tua presença. É tão gostoso saber, ó Deus, que o Senhor almeja a nossa paz. Por favor, Senhor, somos seres humanos, somos criaturas de Tuas mãos. Almejamos a eternidade, porém, Senhor, sabemos dos nossos compromissos, sabemos que para herdarmos a eternidade, alcançarmos a eternidade, nós precisamos dia a dia experimentar o Senhor. Por favor, Senhor, coloque em nossas mentes e nossos corações nesta manhã a necessidade que nós temos de estar com o Senhor em nosso viver diário. Por favor, Senhor, nos ajude a aprendermos a cada dia, a vivermos, a realizarmos em nossas vidas, a termos em nosso viver as mesmas atitudes que o Senhor deixou para nós como exemplo, Pai. Somos Teus filhos, queremos Te representar bem, meu Pai. Queremos, ó Deus, por onde quer que passarmos, refletir esta luz, refletirmos esta paz tão gostosa que o Senhor deseja que nós vivamos. Por favor, Pai, abençoe cada irmão aqui presente. Abençoe, Senhor, de forma muito especial os nossos amigos que se encontram em nosso meio nesta linda manhã de sábado. Por favor, Senhor, nos ajude aqui a termos, ou formarmos aqui uma linda amizade e que esta amizade possa perdurar a eternidade, Pai. Obrigado por tudo, ó Deus. Obrigado pelas Tuas lindas promessas. Que sejam, ó Deus, vividas a cada dia por nós. E que nós possamos, cada dia, presenciarmos ou experimentarmos estas experiências na nossa vida. Obrigado por tudo, Pai. Nos acompanhe agora até os nossos lares, com a Tua paz, com a Tua companhia, na certeza da Sua presença. Oramos agradecidos, confiantes em Tua graça,
em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Ao sair neste santo lugar, onde ouvi a palavra de Deus, onde vim adorá-lo em paz, e o céu pode ouvir meu louvor, vou sair mais confiante em Deus Jesus, mais fiel à lei do amor, pois aqui entreguei o meu coração, minha vida agora está nas mãos do meu Salvador.